Estamos aqui na Startup Weekend, na FJN. O pessoal está aqui, nesse final de semana, participando do Startup Weekend. O objetivo das equipes aqui é viver toda uma experiência de transformar uma ideia num modelo de negócios viável em 54 horas. Basicamente, eles vão construir uma startup de sexta às 18 horas até o domingo às 18 horas. Eles vão ter construído um novo negócio. Startup Weekend, eu acho que é uma tendência mundial agora. A gente está desenvolvendo projetos sustentáveis, projetos que melhorem a vida de todas as pessoas nas cidades. Eu acho que o intuito é esse, e esse conceito tem que ser desenvolvido. A gente está numa cidade, numa região que é referência nacional em cultura, em educação. A gente está no polo universitário, no polo cultural. E chegando a isso, pegando isso da nossa terra, de valorização da nossa terra, a gente tem que desenvolver esse conceito de cidades inteligentes e desenvolver o conceito de empreendedorismo. Eu acredito que hoje a educação, o conhecimento, ele tem que estar vinculado ao empreendedorismo. O conhecimento, só pelo conhecimento não adianta, precisa de uma aplicação, precisa resolver o problema das pessoas. E como nós estamos vendo aqui, as equipes estão trabalhando, né, 54 horas praticamente seguidas para tentar chegar nessas soluções aqui para a região. O Sebrae é apoiador do Startup Weekend, que trata da temática de cidades inteligentes, e nós entendemos que essa é mais uma ação de inovação que tem feito com que o ecossistema, que já está ficando bastante consolidado, ele possa ficar cada vez mais fortalecido. Porque as Smart Cities são cidades exatamente que colocam as pessoas como foco principal no desenvolvimento, né? Então, a ideia é utilizar exatamente as questões urbanísticas, porque são questões que estão diretamente relacionadas com o cidadão, e a proposta de Smart Cities é que essas condições de colaboração e de participação possam melhorar a vida do cidadão. Sou o Johnny, tá? Hoje eu vim aqui para ser mentor no Startup Weekend. A partir desse momento que a gente traz pessoas para cá como mentores de mercado, é justamente para facilitar essa integração que tem das metodologias de pesquisa com o mercado. Bom, desde o início da gestão do prefeito Arnon Bezerra, a prefeitura tem focado na inovação e nós temos apoiado todos os eventos parceiros que têm vindo aqui para Juazeiro do Norte. Bem, meu nome é Luanderson, participei do Startup Weekend. Foi uma experiência diferente, que ajudou a sair da rotina. É uma coisa que eu não esperava, tá durando 3 dias com pessoas totalmente novas.